O pai já tá terminando de fazer as leiras. Só com a viagem. Tá ficando bom todo o suco. Devido aqui nós ter plantado a goiaba, só pegou 3 leiras. É que o estalhão aqui só tem 6 metros, aí só dá para colocar 3 sucos. E isso, o suco do meio, o trator já pisando. No lado do outro. Que segunda-feira nós já começa. Ajeitar a área, puxar as fitas. Já começa a cortar a rama. Quando ela tem repronta, nós arrocha plantando.